Bem, abre essa carteira, senta-se em Madagascar. Chama de Noé, muito bicho vai cuidar. Que eu pinei my life, nem assinou o pay per view. Fala na internet, tete a tete, eu não sou um pio. Deu coroa, Basque ganhou, escolhe. Chamou a responsa, ele começa. DJ do França, vem com nós, amiga. Aí ele aí, ó, toma, toma, ó. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Freestyle! Toma, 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 toma. Freestyle! Antes da batalha do rap fica baixado, que legal. Já tá treinando pra chorar em posição fetal. Quando você perder, isso vai ser legal. Mas você sempre perde, meu pai, só isso é normal. Igual nós batalhou as últimas 10 vezes. Toda cê perdeu, mas eu nem chamo de freguês. Porque o freguês sempre tem razão. E a razão que você tem é só de ter contradição. É verdade, eu abaixo quando eu tô fazendo free. É na pose de quebrada que eu vou te destruir. É que do rap abaixou, só que eu tô fazendo meu free. Abaixei pra pegar impulso pra depois nós ir subir. Ei, deixa que eu tô bolado, tô fazendo verso, acabei com você. Quesito rap, já vou acabar com esses caras, agora quer desmerecer. Aí, na moral, sua cota é Kurt Rafe. Basque, basquete, meu freestyle é Anthony Davis. Nossa, que legal, parabéns pra esse MC. Zerou o estoque de rimas que eu já ouvi. Não leve a mal não, rapaziada. Cê não abaixou na pose de quebrada, pareceu que eu dou a cagada. Tá tranquilo, meu parceiro, que eu chego na disciplina. Cê tá falando que também já escutou essas rimas. Só que eu entro no clima e eu tô no cemitério. Eu já cansei de MC que não sabe me levar a sério. Não sabe te levar a sério, desse jeito que flui. E da vez que eu escutei, essa vez foi a mais ruim. Porque, sem maldade, cê é o pior MC. Eu não te levo a sério porque não sabe fazer free. Mas tá tranquilo, eu faço rima e cê não evoluiu. Jovem não é levado a sério aqui dentro do Brasil. Mas tá tranquilo, eu faço é de coração. Vocês não me levou a sério, eu fiz disco revolução. Jovem não é levado a sério, realmente eu fico puto. Te levaria a sério se cê fosse mais adulto. Não tô falando em postura, tô falando na ideia. Não grita pra caralho pra tentar convencer a plateia. Mas tá tranquilo, eu faço rima, eu grito, mas vou na moral. Eu usei logo a referência ali do Charlie Brown. Cê queria mais adulto? Então eu vou te explicar. Esquece adulto, aqui tem uma criança e seu olhar. Pô, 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 pô. Só punchline, moleque. Quebrada. É só soco no bucho, velho. Tá ligado? Chambra, papai, só chambra. Tiro, porrada e bomba. Um minutinho, galera da internet, galera que tá assistindo de todos os lugares do Brasil. Eu sei que tem pessoal de outros países, mano, Japão, Estados Unidos, Irlanda, Portugal principalmente, que é o nosso maior público fora do Brasil. Muita gente assistindo, velho. Gratidão máxima, máxima, velho. Porra, tem gasguei aqui, velho. Vai, caralho. Um minuto, vamos lá. Aí, a votação aí pela plateia deu do rap. Galera de casa do rap, meu parça Dimas. Fala mesmo, papai. Do rap. 1-0 do rap, você, Baweb. 2-1 nos votos, mas 1-0 do rap, certo? Vai que vai, moleque monstro! Terminou, terminou, começa! Quero ver, eu quero ver. Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Aí, tipo assim, ó. Tipo assim, ó. Ó, ó. Aí. Ei, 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 aê, eu falei de Charlie Brown, só que eu não chego na falsidade. Sempre que eu faço rima, transbordo humildade. E eu te mostro que meu talento já vem de berço. Minha referência é Charlie Brown e hoje você pagou preço. Só pra quem entende, eu já vou no proceder. Hoje o Basque vai perder, como tudo deve ser. Só que eu usei Charlie Brown e aqui eu não vou parar. Vitória me encontra, ou deixa eu te encontrar. Tá bom, cê citou a vez Charlie Brown, mano, agora para. Cê vai rimar toda a discografia dos caras. Mano, que porra é essa? Manda umas rimas sua,
Por isso que você não tem conceito lá na rua, muito menos na live. Não faz um freestyle, o do rap vai perder. Hoje é aqui pro basque, cê cita Charlie Brown. Então pode crer, eu vou te levar a sério quando cê ser você. Demorou, eu sou eu com a essência de Charlie Brown. Sempre que eu faço rima, eu chego na moral. É que você não entende, porque vou não ser, cê não se joga. Eu uso referência pra não perder ela em droga. É, parça, por isso que você fica no quase. Minha referência é minha melhor fase. E desse jeito, parça, por isso cê não passa de fase. Porque eu tô rimando pra sempre tá no ar. Sua referência é sua melhor fase, então veja só. Minha referência não é melhor, eu aprendi com a pior. Você não entendeu que eu explico pra você. Quem nunca apanhou da vida não sabe se defender. Demorou, meu parça, eu falei da melhor fase. Mas a minha pior me fez chegar no meu auge. Desse jeito, meu parça, e eu rimo de monte. Porque eu tô melhor que hoje e tô pior que ontem. Aí, demorou, você chegou no seu auge. Só que eu tô fazendo rima aqui no bar, né? Dentro de uma laude. Mas tá tranquilo, brother, você vai ficar no quase. Você subiu com egocentrismo e vai voltar pra sua base. Volto pra minha base porque eu sei que é lá que eu broto. E cê tá ligado, as coisas boas eu coleto. Porque se eu não voltar pra base, eu sei que eu não vou voltar pra minha quebrada. Eu não vou fazer o certo. Cê não vai... Família, que batalha, big batalha, que batalha! Do rap no ataque, basque na resposta, mano. É, meus amigos. Um minuto. É. Um minuto é pra você que tá em casa votar. Mano. Parece até que é nós que tá rimando, né, Bob? Ah, cara, se fosse eu já tinha falado um monte de besteira aqui, velho. Tá ligado que eu sou meio louco, né, velho? Só falo putaria. Eu não tinha paciência. Não posso, velho. Ia atacar o foda-se poucas, né? Os caras tá ligado, já ia falar coisa sei lá, velho. Você sabe, né? Tá ligado, ainda bem que nós temos o dono de apresentar, né? É, né? Entramos no caminho sem muita concorrência. Vamos com nós. De verdade. Yeah. Melhor coisa do mundo. Abrimos nossos caminhos. Pra poder não ter ninguém pra ficar disputando. Ó, pelo voto da plateia, deu do rap. Vamos pro nosso parça. Pau Web. Quem Falta ganhou Pau Web. Segundo round pra você? Do rap, finalista! Ah, e aí, Dimas, fala tu, pra quem? Do rap. Boa, boa, parabéns aí. Três aí, votos Basque, do rap. Na humildade, irmão. O que você vem rimando de um tempo pra cá, velho, é só motivo de orgulho. Você tá ligado que as portas sempre vão estar abertas pra você, mano. De coração mesmo, moleque. Você é brabo, tio. Você é leste, caralho. Tá ligado? Toca aqui, irmão. Tamo junto, porra. Família, olha só. Tem uma galera assistindo e tem pouca gente votando. Já chegou aqui no meu ponto eletrônico. Vamos votar aí, mano. Compartilha pra geral. Tá chegando na final, pô. Mostra pra galera aí nos seus grupos do WhatsApp, tá ligado? Pra gente poder fazer o bagulho de verdade acontecer. Pô, a gente depende de vocês, vocês sabem, pô. Bora que bora, abre essa carteira, sinta-se em Madagascar.